Tchucos, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Isa para todos, para você que é criança, adolescente, adulta, velhinho. Bom, a gente tá tendo mais um vlog aqui no canal. Tô tendo muitos vlogs aqui no meu canal. Esse é o segundo vlog que eu tô falando aqui, de uma viagem. Eu tô em Paraguari, na casa da minha tia, de novo, porque eu tenho o quê? Farra! Upi! Não, é porque eu me chamo Faria. Faria vem de farra, né? Mãe, minha mãe tá ali confirmando. Então, gente, eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu ainda tô em casa e eu vou viajar com o Tio Alto e com a Tia Laurinha, não é, mãe? Então, na hora que eles chegar, eu mostro pra vocês e meus pais também vão, mas eles vão depois, tá bom? Vai todo mundo junto. Então, vamos lá! Pronto, já fiz a mala. Isso mesmo. Ai, será que eu vou com essa roupa aqui, ó? É tão bonita. Será que eu vou com essa aqui? Acho que eu vou com essa aqui que eu já depois no corpo, né? Outro dia eu vou com essa. É, outro dia eu viajo com essa aqui. Quando eu arrumo o cabelo, né? Tô bonito. Fazer maquiagem, ó. Passa um botãozinho. Agora um óculos. Isso. Um óculos era o que tava precisando para dar um charme no meu visual. Isso. Tá ótimo. É assim que eu vou viajar. Tchau, paz. Beijão. Bom, gente, então eu já entrei aqui dentro do carro e eu já tô na estrada. Gente, e eu tô aqui com a Tesourinha do Tivaldo, como eu disse no início do vídeo, daqui a pouco eu mostro esse pra vocês, tá bom? E eu espero que vocês gostem muito desse vlog, porque eu gosto de gravar pra vocês, mostrar o que eu tô fazendo. E o que eu tô fazendo cá, escutando música, yeah! Funk. Nossa, gente, então, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Vocês viram minha unha? Muito bonita, tá, gente? Eu achei ela muito linda. Muito bonita mesmo. Tchau, bom. Bom, gente, eu já cheguei aqui na casa da minha tia. Tem uma piscina lá, eu adoro piscina, gente. E minha prima, a Duda, não sei se ela está aqui. Oi, gente, tudo bom com vocês? Como estão? Vou pegar só um pouco pra você ver se você gosta. Tá bom. Gente, então, já passou algum tempo aqui, eu tava deitada. E a minha tia tava vendo gravar o vídeo, eu fico mais grego. Oi, tudo bom? Fala pra toda a minha família, sabe que eu tenho um canal no YouTube. Mas, gente, eu tô reconhecendo a minha família como Isa para todos. Isa para todos. É meu sobrenome. Isa para todos já está na parte da família, porque todo mundo gosta de Isa para todos. Todo mundo sabe que eu tenho um canal no YouTube, não sabe, vai ficar sabendo agora, não. Toda a família não sabe que eu tenho um canal no YouTube. Fala pra geral, porque eles vão gostar muito do conteúdo. Porque eles gostam muito, tá? E é isso, né, gente? A minha família toda aqui. Se você estiver ouvindo algum barulho, é porque minha família fica conversando. E minha família não sabe falar baixo, igualzinho eu. Ela fala o quê? Gritando! Igualzinho meu pai, gente. Meu pai, você sabe o que ele tá falando? Fala em cima. Porque ele fala muito alto, gente. Mas eu vou falar muito alto e... Olha. Olha eu no espelho. Você viu, vocês estão, né, me vendo? Eu chamo a Nascinha de gritando, né? Mãe, pra que é preciso? Dá um oi aqui, Tesourinha, no meu vídeo. Oi! Beleza? Olha, eu estou... tô aqui mexendo na minha mala. Oi, gente! E aí, tudo que tá indo aí no canal da Isa para todos? Um beijo! Esse é muito bom, parecer no canal Isa para... Tô sabendo, né? Família foi louca, né? Esse é pra poder fazer comida, né? Então, gente, eu tô aqui na piscina, né, tá de noite sim, mas não tem hora pra nadar, porque nadar comigo mesmo, e tem aquela quente, e tem essa daqui, que é grande, e ela é meio fria, mas eu gosto assim, porque dá pra fazer vários pulos, vários mergulhos, e eu vou fazer alguns pulos pra vocês, e vou mostrar eu mergulhando também um pouquinho pra vocês. Então, ó, vou fazer três pulos, e vou mergulhar um pouco pra vocês verem, e na hora que eu sair, eu vou dar... Até amanhã, né, gente? Então vamos lá. Primeiro pulo.
batendo aqui, já entrei lá. Meu pai tá gravando, se você ouvir um soluço, é porque esse é o soluço, gente. Uhul! Então vamos lá, dá pro 1, 2, 3. Toda lá. E o tio Otto tá aqui, gente. Vocês não viram meu tio que me trouxe aqui, né? Tio, dá um oi aqui. Dá um oi. Gente, esse é o tio Otto. Agora tá minha família. Eu vou pedir pra essas novas. Vamos deixar tudo vago pra minha família assim, ó. Deixa o vago. Ferro. Tô esperando eles acabarem de começar, né? Vamos esperar, né, gente? Dois, três, dá um oi aí, gente! Vou mergulhar, gente. Ah, é nada. Da dando aqui, dou uma boa noite pra vocês.